Bom, bem-vindo ao seminário de Geometry, Arithmetic and Differential Equation of Periods. Eu acho que por primeira vez vamos fazer em português. So if somebody is around who doesn't understand Portuguese, just be aware that this session will be purely in Portuguese. Hoje temos prazer de conversar com Alcides Lins Neto, um dos especialistas na área de foliação holomorfas. Bom, bem-vindo, Alcides, e muito obrigado pelo aceitar o convite. Então, vamos lá. Bom, a ideia é um pouco conhecer você no passado. Nós alunos, ex-alunos, a gente teve contato, mas... Então, vamos voltar bem para trás, para quando você se interessou em matemática e que problemas primeiro apareceram que você se interessou? Me interessei por matemática, eu estava no colégio ainda, mas não era assim nada sério. Eu só comecei realmente a me interessar no ponto de vista de pesquisa, assim, quando eu fui, a partir do momento que eu fui para o IMPA, entendeu? Eu fui fazer curso de... Eu entrei como aluno de curso livre no IMPA. Ainda estava fazendo engenharia. Estava no terceiro ano de engenharia, aí eu fui fazer... Bom, na verdade, quando... Eu fiz engenharia porque eu não sabia que existia matemática como disciplina, entendeu? Assim, separada, como uma coisa de pesquisa, entendeu? Eu não sabia. Eu só fui descobrir isso quando eu fui quando eu fui ao IMPA a primeira vez, assim, que eu comecei a fazer curso. O primeiro curso que eu fiz no IMPA foi um curso de álgebra linear. Esse foi que ano? Isso foi 1968. 68. 1968. Foi o ano que teve a passeata dos 100 mil no centro da cidade do Rio de Janeiro. Eu vi essa passeata. Porque o IMPA nessa época era no centro, entendeu? Era na Rua Luiz de Camões. Então, eu passei pela passeata no momento que eu estava indo para o IMPA para fazer... Então, esse foi o terceiro ano da graduação na engenharia? Como você ficou sabendo da existência do IMPA, você, né? Ah, na verdade, eu fiquei sabendo através de um colega meu, o Roberto Hugo Belchowski. E aí ele falou, ele sabia que eu me interessava por matemática. Vamos lá no IMPA. Aí eu falei, IMPA? O que é IMPA? Eu não sabia o que era o IMPA. Vamos lá no IMPA. Aí ele já tinha ouvido falar, eu fui no IMPA com ele. E aí me inscrevi num curso de álgebra linear lá, pelo livro do Hoffmann-Kunz. Tem esse livro até hoje, Hoffmann-Kunz. Livro muito bom, aliás. E aí eu comecei a aprender. Aí eu fui bem nesse curso, e o Elon foi dar um curso de análise no RN. Aí ele perguntou, me chamou na sala dele e tal, e perguntou se eu não queria me inscrever no curso. Aí eu me inscrevi e achei muito interessante o curso e tal, e realmente foi aí que eu comecei a me interessar por matemática, e logo depois eu resolvi largar a engenharia. Mas na verdade, eu me formei em engenharia, mas aí eu resolvi não fazer engenharia, fazer matemática. Então, terminou a engenharia e foi fazer mestrado no IMPA? Oh. Fui fazer mestrado no IMPA, exatamente. Então, se falamos dos primeiros professores, seus professores de matemática, o Elon Lima, quem mais? Foi o Elon. O Jacó, eu fiz um curso com o Jacó também, mas esses eram cursos
assim, elementar, cursos na época seria mestrado, né? Análise da RN, álgebra linear, álgebra de grupo, teoria dos grupos, né? Grupos finitos, coisas dessas. Tá certo. Bom, vamos para a segunda pergunta. Enfim, assim você chegou no IMPA, então qual foi o primeiro momento de você descobrir algo em matemática? Além de ler, você mesmo tendo prazer que está descobrindo na em matemática? Eu acredito que foi quando realmente quando eu fiz a minha tese de doutorado, né, que eu fiz uma. A minha tese de doutorado foi sobre teoria dos circuitos. Então, por que que eu fiz uma tese de doutorado sobre teoria dos circuitos? Porque eu tinha aprendido na engenharia teoria dos circuitos. E eu assisti uma conferência do Smale. Smale foi ao IMPA uma vez e deu três conferências. Uma delas foi sobre um modelo que ele tinha de teoria dos circuitos. Tá? Aí eu achei interessante aquele modelo e peguei e desenvolvi alguns problemas que ele tinha colocado na conferência. Eu resolvi, entendeu? Tá certo? Mas eram coisas. Eu acho interessante, mas não era assim tão. Aí eu resolvi, mas do ponto de vista de sistemas dinâmicos, entendeu? Coisa tipo assim. Eu me lembro de um problema, era um problema mais topológico, era o mais topológico que tinha. Tinha uma definição de circuito regular. Eu provei que o circuito era regular se somente eu tinha uma condição necessária suficiente para que um circuito fosse regular, entendeu? Então, o circuito regular seria um circuito que não teria agora eu esqueci exatamente, mas que era, mas era uma condição para o circuito, para a equação do circuito ser não singular, entendeu? Não ter polos, né? Aí eu dei uma condição necessária suficiente para que isso acontecesse. Ah, bom, então, deixa eu ver. Então, as equações diferenciais que aqui aparecem, tudo são real, com tempo real e tudo isso. É isso. E depois vem essa transição para de equações diferenciais reais para complexas. É Então, complexo. como que isso aconteceu? Vamos lá. Não, isso aconteceu. Bom, eu já era meio um pouco fascinado digamos, pela holomorfia, né? Eu tinha feito os cursos de variável complexa e achei muito interessante, né, aquela coisa em que você deduz coisas fantásticas, né, a existência de séries de potências assim, quase do nada, né? Então, achei interessante. E aí, na verdade, eu comecei a me interessar por isso quando eu li os trabalhos do Ilyashenko, entendeu? Isso aí foi no seminário do Camacho. Nós fizemos um seminário de foliações, tá? E fizemos várias exposições de foliações reais e alguns teoremas clássicos, né? A teoria de Hebb, de Malgrange, várias coisas de foliações, entendeu? Do Thurston, que estavam aparecendo na época. Mas aí eu li os trabalhos do Ilyashenko para fazer a exposição no seminário do Camacho, e achei assim uma coisa genial, entendeu?
E aí o Camacho também se interessou, mais ou menos na mesma época. E aí nós convidamos o Bussi para passar uma época no INPA. Ele foi, passou lá, eu não me lembro agora quanto tempo, mas acho que foi um ou 2 meses no INPA, e fez várias exposições, inclusive aquele trabalho que ele fez com o Matei sobre sobre a existência de integrais primeiras holomorfas, né? E aí nós começamos a trabalhar sobre isso, entendeu? Aí por exemplo, o Paulo Sarge, acredito que o Paulo Sarge também entrou mais ou menos na mesma época, não foi? Hein, Paulo? Paulo só está ouvindo. Acho que o Paulo entrou mais ou menos na mesma época. E, Não, foi depois, foi depois. Foi depois. um pouco depois, né? Um pouco depois. Eu fiz um trabalho com o Camacho, que nós publicamos no IHS, e que já tinha muita coisa de. E tinha o Camacho fez o trabalho com o Paulo Salles também, da existência separatriz, né? Mas tudo isso era basicamente dimensão 2, né? Tá certo? E depois fizemos um trabalho conjunto com o Paulo, eu, Paulo Camacho também. Tá certo. Bom, vamos lá. Falando de Camacho, qual foi o primeiro contato com Camacho? Quando, vamos dizer, o primeiro momento dele? O meu primeiro contato, o Camacho voltou dos Estados Unidos, ele terminou o doutorado e voltou para o INPA, né? E mais ou menos na época que eu ia entrar na tese de doutorado, entendeu? E o que aconteceu? Quem ia ser meu orientador, em princípio, seria o Jacó, entendeu? Mas o Jacó viajou para os Estados Unidos, ia passar. Foi fazer um pós-doc lá, uma coisa, acho que foi isso, fazer um pós-doc. E aí eu fiquei sendo orientado pelo Camacho. Na verdade, esse trabalho de teoria dos circuitos foi eu mesmo que peguei, que fiz isso aí, entendeu? O Camacho entrou como orientador, mas quem colocou os problemas foi o Sveira, como eu falei, né? Tá certo? E eu peguei alguns daqueles problemas que ele tinha colocado na conferência e resolvi, entendeu? E aí fiz como tese de doutorado isso aí. Bom, então, quando você foi para o IMPA, o Ismael estava por ali, não? No IMPA, como é que é? Não, ele passou algum tempo no INPA, não me lembro agora quanto foi. Bom, Passou algum tempo. Isso foi. Na verdade, o Smeiro passou bastante tempo no INPA, foi em 62, mas isso foi antes de eu entrar no INPA, entendeu? Que ele fez a. Ele resolveu a conjectura de Poincaré, dimensão maior ou igual que 5, em 62, quando ele esteve no INPA. Que ele até, depois na conferência de Salvador, ele diz que foi na praia de Copacabana, que ele teve a inspiração. Aquela história famosa. Tá certo. Tá bom. Bom, então, essa é a história de complexificações das equações diferenciais. A priori, não está independente da sua tese. Então, sua tese não te inspirou. A minha Foi o tese processo. era mais sistemas dinâmicos reais, mas, digamos assim, seria uma tese baseada nessa teoria de circuitos, entendeu? Do Smale. Tá bom, vamos lá. Vamos para a pergunta que tem a ver comigo.
Desde quando você conhecia esse artigo do Eliashenko sobre os centros? E que você deu esse artigo como para eu trabalhar e fazer a generalização? Generalização, é, pois é. Então. Espera, espera um instantinho só. Lúcia, fala. Fala. Um copo d'água. Tá você que tá aí, deixa eu ver a minha mulher que tá. Como é que eu passo? Não sei. Não, tem que passar o link. É, minha mulher quer ver. Ah, que bom. Que, fala para ele que entre na minha página e ali tem o link. Falou para entrar na página dele. Não, não, o último é o link. Esse link do seminário. Tá. Bom, vamos lá, tá sendo. Oh, Paulo, você queria fazer a pergunta? Acho que vamos fazer mais relaxado. Eu queria saber se era a Lúcia, mas já. Tá bom. É a Lúcia. Ah, vamos lá, então, esse artigo de Eliashenko sobre os centros das equações. Não, na verdade, o artigo de Eliashenko, essa parte dos centros é uma parte um pouco lateral, entendeu? Obrigado. É um pouco lateral, porque o objetivo dele era provar que, genericamente, quando você tem um... Ele considerava equações polinomiais em C2, né? Tá certo? Uhum. Então, em C2. E porque a motivação dele foi o trabalho do Petrov Zilanges, tá? Que é bem anterior, né? É. Então, o Petrov Zilanges... Eles afirmaram que tinha uma prova do 16º problema de Hilbert, e a prova deles usava era complexificando, entendeu? Mas estava errada a prova. E aí o Eliashenko, ele se motivou, né, para provar que o erro da prova era essencial, entendeu? Não, não podia ser corrigido. Então, como é que ele provou isso? Ele provou que na verdade, o Petrov Zilanges, ele se utilizava, numa certa altura, que o número de ciclos limites era finito, entendeu? Tá certo? Mas eles faziam isso no campo complexo, entendeu? Tá certo? E no campo complexo isso é falso, entendeu? Tá? E aí, exatamente foi o que o Eliashenko fez. Ele provou que quando você tem em C2 uma equação de grau maior ou igual a 2, tá certo? O número de ciclos limites pode ser infinito, entendeu? Tá? E, além disso, isso aí não dá para destruir por perturbação, entendeu? Isso foi essencialmente o que ele provou, entendeu? E essa parte dos centros aparece porque ele quer provar um lema para provar que é o que ele... Uma das afirmações que ele faz lá é genérica, entendeu? Tá certo? Tá certo. E, bom, a pergunta era, quando você conhecia esse artigo... Você se lembra? Né? Se você se lembra que justamente o Eliashenko, ele usou essa monodromia ele pega uma equação hamiltoniana, né? Tá certo? Complexa, e prova que, sob algumas condições, quando você tem um centro, né, da equação, esse centro e você tem uma... Como é que é mesmo? Né? Esse negócio dos períodos, né? Isso. Tá?
As integrais abelianas que apareceram. Integrais abelianas. Que a integral abeliana é identicamente Lula, vamos dizer assim. Só um comentário, eu lembro que Ilyushenko falou que ele entendeu melhor seu problema, seu artigo, quando falou com Alcides. Não, é porque aí no caso eu vi, né, que o problema do digamos assim, esse problema do centro, ele tá, é um problema algébrico, entendeu? Tá certo? Quer dizer, quando você a condição do centro, ele impõe condições algébricas nos coeficientes da equação, entendeu? Tá certo. Enfim, como que o Younes falou, enfim, o Ilyushenko estava falando que ele aprendeu de você esse conceito de algebricidade dos componentes, e ele só estava entendendo a situação só pelo, vamos fazer perturbação, centro persistente, tudo isso. Você lembra esse episódio que você ensina para ele esse, né, esse fato? Não, ele foi ao IMPA uma vez, e nós conversamos bastante, eu me lembro bem. Tem até uma foto da minha sala, que estou eu, o Ilyushenko, o Camacho, ali na o IMPA já era ali no Horto, né? Nós estamos ali na varanda ali do IMPA. Eu não me lembro qual foi o ano agora. Teve alguns russos que foram no IMPA. Um dos que eu conheci também no IMPA foi o Novikov. Tá bom. Tá, vamos lá. Vamos para a seguinte pergunta. Um dos seus coautores principais é Dominic Servo. Vamos lá. Como que é? Até agora você está produzindo artigo com ele. E vamos lá, vamos ter, começando como que você conhece, quando você conheceu, como começou. Ah, eu conheci porque o Mussi, né, que eu falei que o Mussi tinha ido ao IMPA, e aí ele me convidou para ir a Dijon. Na época que eu fui a Dijon, o Dominique Servaux era aluno do Mussi, estava terminando o doutorado, né? Estava em processo de fazer a tese. Ele e o Matei, inclusive, eram alunos do Mussi. E aí eu conheci, conversando com ele lá, né? Lá em Dijon. Eu me lembro que o Mussi foi o cara que motivou esse problema da separatriz, entendeu? Porque quando eu estive em Dijon, o Mussi, o Servaux e o Matei passavam o dia todo discutindo esse problema da separatriz e não conseguiam resolver. E aí, quando eu voltei para o Brasil, aí o Camacho me perguntou: o que é que eles estão fazendo lá em Dijon? Aí eu falei, eles estão pensando nesse problema da separatriz, mas não conseguem resolver de jeito nenhum. Aí o Camacho, logo depois, ele viajou para fazer pós-doc. E foi, inclusive, ele foi junto com o Paulo Salles. E foi aí que eles resolveram o problema da separatriz. Foi ou não foi, Paulo? Foi, né? Foi isso. Pois é, eu falei para... Quer dizer, esse problema da separatriz foi eu que falei pro Camacho, entendeu? Tá certo. Ok, enfim, deixa eu ver. É porque, só um detalhe, esse problema da separatriz é um problema clássico, entendeu? Acho que, se não me engano, alguns autores aí do século XIX, franceses, eles diziam que tinham resolvido esse problema, mas tinha erro, entendeu? Tinha erro. Só uma... Briou o buquê, eu acho que disseram que tinham resolvido esse problema e tal, mas parece que tinha erro. Mas nessa época todo mundo sabia sobre essa dessingularização de Seidenberg, da para singularidades reduzidas, tudo isso? Eles já conheciam, né, antes do Seidenberg. Seidenberg, acho que ele fez uma... Como se diz? Ele...
fez uma versão mais moderna com linguagem de variedades, entendeu? Que quando você faz o blow-up, parece uma variedade e tal, né? Na época do Brioux Bouquet, eles faziam isso de maneira... Era um procedimento algébrico que não... Tá bom. Vamos lá, vamos para outro tema. Um dos problemas em aberto na área de foliação holomorfas, que, enfim, também é simples de descrever para quem entra na área, é o problema de conjunto mínimo. Então, dois artigos que realmente nesse tema você está envolvido, um artigo com Paulo Sado Camacho, descrevendo as propriedades do conjunto mineral, se existe em P2. E outro é em dimensão alta, que você demonstra que no dimensões P3, PN, não existe. Fala um pouco sobre esse problema e esses artigos, de onde surgiram. Ah, esse problema fomos nós que colocamos, né? Eu não me lembro exatamente, talvez tenha sido o Camacho que colocou esse problema. Porque esse problema do minimal existe nas variedades reais, entendeu? Existem, no caso de variedade real, de foliação real de codimensão 1, tem um famoso teorema de Sachs-Teller, né? Que, é isso. Tá? Que mais ou menos ele dá condições, né? Pra, tá? Então, versão complexa, dá para dizer que vocês, por primeira vez, vocês que se interessaram e começaram a fazer esse estudo. Exatamente. E depois vem esse artigo de dimensão alta, que já que você não consegue resolver o problema em P2, você vai para a dimensão alta para... Esse problema de dimensão alta, vou contar a história mais ou menos como é que foi. Eu tinha pensado nessa solução, né, de dimensão maior, na verdade, a solução que eu dei é para foliação de codimensão 1, né, tá certo? Isso. Ok? E a minha prova, digamos assim, é que em PN, quando você, se você tivesse um minimal, entendeu? Tá? O complemento do minimal seria de Stein, entendeu? Tá? Aí eu usava esse fato aí que seria de Stein. E esse fato que era de Stein, eu me lembro bem que eu aprendi isso do Duadi, entendeu? Tá certo? Aprendi isso do Duadi. Também uma vez que o Duadi esteve no INCO e tal, eu conversando com ele, ele... Ah, mas é de Stein, isso aí é um complemento de Stein. Eu perguntei, mas por quê? Ah, tem um teorema que diz que XYZ aí é de Stein, entendeu? Aí eu aprendi isso no Duadi. Aliás, o teorema é bem interessante. Tá certo. Ah, deixa, mais um. Na verdade, esse não estava na lista de perguntas, mas acho que você pode falar dar algumas palavras, e essa classificação dos componentes das foliações em PN em maior ou igual a 3. Esse também foi um dos temas principais da sua carreira, tentar fazer essa classificação. Esse de onde é um pouco a história desse problema, se você pode falar. A história começou num trabalho que eu fiz com o Camacho, né? Que eu falei que foi publicado no IHS. E tem um dos teoremas que a gente prova lá, em que, depois que foi publicado e tal, eu pensando sobre o problema, sobre a prova, eu percebi que, na verdade, eu estava ali provando que um certo tipo de foliação que eu provava que era estável e tal, eu estava provando, na verdade, que aquilo ali era uma componente, entendeu? Irredutível do... Na época que nós fizemos o trabalho, eu não tinha percebido isso, entendeu? Mas depois, pensando
sobre esse, que eu acho, é uma componente que seria componente do MP3, das que tem, como se, uma componente é um pêssego de planos, entendeu? MP3, o livro, né? Aquele negócio do livro, pêssego de plano, né? MP3. Então, nesse trabalho com o Camacho, um dos teoremas que tem lá é provar que esse tipo de coisa é estável, entendeu? Tá? E depois, pensando um pouco sobre isso, eu percebi que... E aí, eu me lembro que o primeiro, quando uma vez que eu fui adjunto, ou fui a Rennes, não me lembro bem agora. Aí, eu, acho que foi em 92, por aí. Acho que foi uma das primeiras vezes que eu fui a Rennes. Que o Servo que me convidou para a Rennes. E aí o Servo, ele chegou para mim, eu tinha feito uma exposição lá sobre isso. Aí ele chegou para mim e falou assim, ah, eu conheço algumas componentes do espaço de dimensão 2, coleções de grau 2, né? Ele falou, ah, eu conheço algumas componentes. Aí nós conversamos e tal, e aí apareceu aquele artigo sobre a classificação das componentes de grau 2, né? Que foi, basicamente, foi o segundo artigo que eu escrevi sobre. O primeiro eu não sabia que era um problema de componentes, entendeu? Mas depois eu percebi, e quando eu fui a Dijon, eu expliquei isso lá na conferência, entendeu? Tá certo? E aí o Servo se interessou, falou que conhecia alguns exemplos, né? O Servo é impressionante o número de coisas, de exemplos que ele consegue... Mas os colegas franceses já sabiam que esse problema de classificar componentes é algébrico. Então, você tem uma equação, você quer classificar. Eu acho que não sei. Estou falando dessa transição de uma coisa mais, vamos dizer, dinâmica, que você quer perturbar, foliação e tudo isso, para uma coisa algébrica. Você está falando que o Servo já sabia que sabe os componentes, então ele sabia. Não, ele conhecia alguns exemplos que ele me mostrou, entendeu? Que eu não conhecia. Tá certo. Entendeu? Tá bom. Vamos lá. Então, vamos chegar qual foi o problema que você tentou muito e não conseguiu resolver? E gastou muito tempo. Eu gastei muito tempo. O que eu gastei mais tempo que eu não consegui foi o problema do Jacobiano. Ah, você conhece o problema do Jacobiano? Isso. Mas esse é puramente algébrico? Tem a ver com isso? É um problema algébrico, mas eu achei que tinha resolvido utilizando coisas de foliações. Mas a prova tinha furos, assim, entendeu? Mas você chegou a produzir algum artigo mencionando esse? Não. Tá, então, mas resto... perdi muito tempo, só te garanto. Então, mais uma vítima de conjetura de Jacobiano. Tá certo, tá bom. Chegou a escrever lá algumas notas, deixa eu ver, as ideias que você queria... Não, porque as ideias já estavam basicamente num artigo que eu já tinha feito anteriormente, entendeu? Tá? Que tinha um negócio dos índices lá e tal, entendeu? Tem um artigo que eu fiz que eu provei que foliações de. Tem um aberto de foliações que não tem soluções algébricas. Não, foliações de dimensão
dimensão 1, né? Tá certo? Uhum. Que não tem soluções algébricas, né? Tá? E soluções de dimensão 1 algébricas, né? Então, eu tinha feito um artigo. Aí, nesse artigo, eu defini alguns índices e tal. É, eu generalizei o índice de Kamakstad numa situação mais geral, entendeu? Eu tentei usar esses invariantes lá que tinham naquele artigo para chegar a alguma conclusão no problema jacobiano, mas não consegui nada. Mas o pior é que eu pensei, numa certa altura, eu pensei que tinha conseguido, entendeu? Mas acho que foi um cansaço. É o cansaço, você fica. Você começa. Nessa época, às vezes eu ficava trabalhando de noite e tal, né? Aí eu chegava, assim, meia-noite, eu estava exausto, aí eu dormia, né? Certo? Aí achava que tinha resolvido o problema. Aí no dia seguinte eu voltava e tinha alguma coisa faltando, entendeu? E o problema do conjunto minimal, você tentou tanto como essa jacobiana? A quantidade de esforço? Não, acho que não, acho que foi... Nós tentamos, eu, o Paulo e o Camacho, pensamos bastante nesse problema, não chegamos à existência ou não existência. Depois daquele, o Sil, né? O Sil disse que tinha provado que não existia, né? Tá? Mas aí, o Brunella disse que tem um furo na prova do Sil. Mas o Sil é para Levi Flat, né? Não é a mesma coisa, né? Que? O Sil é para Levi Flat, não é a mesma coisa que minimal. É um caso particular. É como? Levi Flat. Está falando que é para Levi Flat. Ah, Levi Flat. É um caso particular, é verdade. É o Levi Flat. Tá bom. É, o Levi Flat seria um minimal, né? Bom, uma pergunta não matemática. Uma das coisas que sempre me impressionou sobre seu caráter era sua rotina. E sua rotina de chegar aí, empatar a hora, sair. Eu gostaria de saber sobre a evolução dessa rotina desde que você entrou no IMPA até agora. Bom, até agora estamos na quarentena, você está em casa, mas... antes como que era e que hora levanta, que hora come café da manhã, para ver como que você conseguiu fazer matemática como uma rotina bem fixa. A minha rotina variou muito, né? Porque quando eu era mais jovem, eu chegava cedo no IMPA. Chegava, digamos, por volta de 9 horas no IMPA. Cedo, mais ou menos, né? Cedo. Chegava por volta de 9 horas e saía 6 horas da tarde, entendeu? Bom, naquela época o IMPA era no centro da cidade, entendeu? E depois que o IMPA foi para o Horto, e aí eu passei aí de carro para o IMPA, né? Quando era no centro, geralmente eu ia de ônibus, tá? Raramente eu ia de carro, porque no centro é praticamente impossível você estacionar. Então, geralmente eu ia de ônibus. Depois de metrô, né? Quando o metrô foi inaugurado. Bom, aí depois, quando o IMPA foi para o Horto, aí eu passei de carro... E pouco a pouco eu fui chegando cada vez mais tarde. A última rotina foi chegar depois do almoço. Chegar depois do almoço. Mas a saída... Depois do almoço. Mas aí eu trabalhava até 5 da tarde, depois voltava para casa. E você trabalhava à noite em casa? Às vezes sim. Tá certo. Então, cervejinha. Hã? Tomando uma cervejinha. Tá certo, tá bom. Tá bom, vamos para a última pergunta. Bom, se você
começasse a sua carreira agora, enfim, o que você está interessado a fazer? Que disciplina você gostaria a pegar e fazer a carreira nessa disciplina? Ia continuar na coleção? Possivelmente, mas é difícil você... Uma situação hipotética, é difícil você dizer, se eu fizesse... É uma situação hipotética, né? Hoje, possivelmente, eu até não... Quase certo que eu faria matemática, mas não sei se na mesma área. A engenharia no início você realmente não quis fazer e nem tem agora interesse? Não. Não, na verdade, alguns cursos da engenharia eu gostava, entendeu? Mas sempre os cursos que entravam mais matemática, entendeu? Mas tinha os cursos que eu não gostava, achava muito chato, entendeu? Os cursos, assim, mais técnicos, né? Entendeu? Achava muito chato. Porque tinha aquelas normas, não sei o quê, norma técnica. Tá. Mas tinha que estudar aquilo, entendeu? Porque senão não passava. Tá certo. Tá bom. Você sabe se existe pesquisa em engenharia no Brasil? Pesquisa? Engenharia? Olha, eu acho que existe, sim. Tem alguns... Na Academia Brasileira de Ciências, tem alguns engenheiros lá. Tem uma área lá de engenharia, né? Maior do que é bem maior que a matemática, né? Quê? Pega o tamanho da COP. É o pessoal da... tem mais ou menos o pessoal da... Tem na COP, tem pesquisa. Na COP... Na USP também tem pesquisa. Eu não sei em outros lugares, em outros... Mas possivelmente deve ter em outros estados aí também. Tá certo. Bom, eu acho que nesse momento eu vou... Bom, primeiro, obrigado, Alcides, pela aceitar o convite. Vou encerrar a gravação e depois vamos para as sessões informais. Acho que esse é mais seguro. Ninguém tem paciência de começar a editar o vídeo. É o momento.